E aí galera, Luiz3309 Games falando aqui para vocês. Estou aqui com mais um episódio de Camp Pokémon. Nesse episódio vamos num jogo de... Não é esse, haha, vocês pensaram que era esse, mas não é. É esse aqui, Pokémon na fogueira. Foco ou Foco Pokémon. Que eu tô meio confuso do que é Focus. Porque Fire é fogo. Tá vendo, ó? O objetivo desse jogo é a gente ter que adivinhar o Pokémon nas sombras. Ah, errei um. Ah, errei dois. Ah, galera, errei dois. Saco. Eu acertei a maioria, ó. Eu errei Cloudzer e Wartortle. Por quê? Eu sou um grande especialista em Pokémon, só que às vezes você dá uma errada, né? Só porque você se engana, né? Também porque o tempo tá acabando. Mas bom, galera, esse foi o vídeo de hoje de Camp Pokémon. Quem sabe teremos outro episódio de Camp Pokémon que eu vou aqui na árvore da evolução. Vai ter mais 2 ou 3 episódios que vai ser a árvore da evolução, o farol que eu consegui acessar, e eu vou mostrar pra vocês como conseguir a mega evolução. É fácil. A mega evolução, para você conseguir, você tem que vir aqui, achar 3 pokémons que tem a mega evolução, que o anime Pokémon tenha botado, ou nos jogos ou no anime mesmo, é a mega evolução. Aí quando você conseguir os 3 pokémons tipo Charizard, você pega o Charmander, o Charmeleon e o Charizard. Daí você vem, aí essa caverna aqui, ó, esse vulcão com a pedra vai estar aberto. Aí você aperta nele e vai aparecer a mega evolução. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Essa é nossa cabana. Tá vendo, ó? Aqui é as fotos e os Pokémon. Os Pokémons que você encontrou. Então, eu não consegui todos, tá vendo? Eu não consegui o Charizard, senão eu teria conseguido o Mega Charizard XY. Eu vou pegar ainda. Aí eu ainda não consegui o Bulbasaur, senão eu já teria conseguido a Mega Evolução dele. Mega Venusaur. Mas aqui, ó, tá vendo, ó? Gastly, Haunter, Gengar. Com esses 3 eu consegui o Mega Gengar. Aqui, ó, Trico, Grovyle, Sceptile. Com eles eu consegui o Mega Sceptile. Torchic, Cambusken, Blaziken. Com eles eu consegui o Mega Blaziken. Mudkip, Marshtomp e Swampert. Com eles eu consegui o Mega Swampert. Metang, Beldum. Beldum é o Pokémon, é a evolução dele, Metang e o Metagross. Com ele. Desculpe, mas esse vídeo aqui vai ficar grandinho. Mano, que pena que o Froak não tem Mega Evolução, porque eu consegui o Greninja, Pokémon Ninja. Ó, Pyroar, Pokémon Leão. Eu adoro, sinceramente, adoro. E aqui são os pins de energia, até agora você conseguir grama e fogo. E as recompensas.
Só tirei uma. Que essa ficou horrível. Tá vendo? Ficou horrível. Agora eu deletei. Mas bom, galera, o vídeo eu acho que já tá grande demais. Espero que vocês tenham gostado. Like, favorito, se inscreva no canal se ainda não for inscritos. Luiz33 Games falando aqui para vocês. E bom, galera. Falou!